Olá, estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. O ministro da Fazenda está neste momento explicando na comissão que analisa a reforma da previdência na Câmara a importância de uma reformulação do setor. Segundo Meirelles, só os gastos na área foram de 92 bilhões de reais no ano passado. Nós temos 14,7 bilhões de déficit da Previdência Rural em 2002, evoluindo para 103 bilhões de reais de déficit em 2016. Se nós olharmos agora apenas a Seguridade Social, o déficit é maior do que o da Previdência, e pior do que isso é a trajetória. Em 16, a necessidade de financiamento da seguridade social aumentou 92 bilhões de reais apenas em 16, alcançando 258.7 bilhões de reais. Portanto, para que possamos continuar de fato investindo em saúde e educação, nós precisamos estabilizar a despesa da previdência. O governo anunciou um corte de 42 bilhões de reais no orçamento e a redução do número de setores com desoneração da folha de pagamento. Vamos ver na reportagem de Paulo Lassalvia. O governo decidiu não aumentar impostos para cumprir a meta fiscal deste ano, que é de um saldo negativo de 139 bilhões de reais. Decidiu-se não fazer simplesmente aumentos de impostos ou tributos, porque julgamos, como temos avaliado outras vezes, que isso seria prejudicial à retomada do crescimento econômico. Mas para as contas fecharem vai ocorrer um contingenciamento de 42 bilhões e 100 milhões de reais no orçamento deste ano. Os cortes vão recair sobre as seguintes áreas: 20 bilhões ,00 de reais sobre os diferentes órgãos do governo, 5 bilhões e 400 milhões de reais sobre as emendas obrigatórias dos parlamentares e 5 bilhões ,00 e meio de reais sobre as emendas não obrigatórias, 10 bilhões ,00 e meio de reais no PAC e 580 milhões de reais nos outros poderes. Saúde, educação e o Bolsa Família vão ser preservados. O governo prevê ainda uma receita extra de pouco mais de 16 bilhões de reais para este ano. Estes recursos virão de quatro hidrelétricas que o governo recebeu de volta e vai leiloar, do imposto sobre operações financeiras que passará a ser cobrado, de cooperativas de crédito e da inclusão de 50 setores na contribuição obrigatória de 20% para a Previdência Social. Só quatro setores permanecem com a possibilidade de pagar entre 1% e 4,5% sobre o faturamento, entre eles transportes de passageiros, construção civil e comunicação. Preserva setores importantes de geração de emprego e claramente eh, todos aqui compreendem a necessidade de recuperarmos a atividade econômica e para isso é necessário recuperarmos. A, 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 a arrecadação O governo ainda espera arrecadar 8 bilhões e 700 milhões de reais Com depósitos judiciais Que não foram sacados há mais de dois anos Mas, como depende De decisão da justiça Decidiu não incluir agora no orçamento A nossa expectativa No entanto, é que esse número Até o próximo relatório de, de fiscal seja substancialmente Reduzido Principalmente em função uh, do reconhecimento dos precatórios. Estamos conversando com o Conselho de Justiça Federal e etc. É importante que nós tenhamos acesso a esses recursos. Durante o correr dos próximos meses, na medida em que são recursos que já estão à disposição da União. Ainda de acordo com Meirelles, as medidas tomadas para adequar o orçamento são fundamentais para alcançar uma das prioridades do governo: evitar o aumento da dívida pública. O importante é cumprirmos a meta de resultado primário, porque uma das razões, talvez a principal, Razão pela qual o Brasil entrou nessa recessão, que estamos agora saindo dela, foi exatamente o não cumprimento de metas, geração de incerteza e um crescimento da dívida pública sem controle, exatamente por não cumprirmos metas. Então, uma das coisas que nós temos dito sistematicamente é o seguinte: tem uma decisão que não será alterada. Vamos cumprir a meta de resultado primário. Falávamos isso de 16 e agora estamos falando de 17. Aliás, é bom notar que no ano de 2016, apesar de muitos estarem céticos sobre o cumprimento desta meta, que era de 170 bilhões de reais, ela foi superada, isto é, o déficit foi menor do que 170, foi 154 bilhões de reais. Portanto, o nosso compromisso é cumprir a meta e ela será cumprida. Vamos agora falar de saúde, mais de 19 milhões de reais vão reforçar a vacinação contra a febre amarela nos estados da Bahia, Espírito Santo, Minas Gerais, Rio de Janeiro e São Paulo. Segundo o Ministério da Saúde, já foram confirmados 492 casos da doença, com 162 mortes por febre amarela. Desde o início deste ano, o Ministério da Saúde tem enviado doses extras da vacina para os estados que registram casos suspeitos. E nós ficamos por aqui. Voltamos às três da tarde na próxima edição do Repórter NBR. Você pode acompanhar também as novidades em nossas redes sociais. Uma boa tarde para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. Música